Muito bem, então afirmamos que é melhor de alguma forma fazer isso com loops. Então vamos realmente voltar para o código. Vamos reimplementar aqui agora o meado com o loop for, por exemplo. Então, que tal for int i igual a zero, i menor que 3, i mais mais? Então, dentro das minhas chaves, vou imprimir com printf, miau, com uma nova linha e um ponto e vírgula. Então, eu fiz isso muito rapidamente, só porque eu adquiri há muito tempo a memória muscular. Mas, se eu agora rodar make miau, sem erros. Rodo ponto miau e eu vejo miau, miau, miau. Bem, vamos agora fazer o que fizemos na semana passada, que foi começar a fazer nossas próprias funções personalizadas usando as nossas próprias funções em C. Então, aqui é onde a sintaxe fica mais interessante. Mas vamos explicar ao longo do tempo o que cada uma dessas palavras-chave está fazendo. Se eu quiser criar uma função chamada miau, porque os autores de C não criaram uma função chamada miau décadas atrás, eu preciso dar o um nome, como miau. Preciso especificar se ele leva alguma entrada. Por enquanto, eu vou dizer que não. E eu vou dizer isso explicitamente, deixando a palavra especial void. Também é necessário implementar uma função em C, que não era necessário no Scratch, é necessário especificar qual é o seu tipo de retorno. Mas por enquanto, vou apenas dizer que miau é o nome da função. Não leva entradas, e é isso que o void entre parênteses significa. E não retorna nada como em get string ou get int. O propósito do miau na vida é apenas ter efeitos colaterais, efeitos colaterais visuais, imprimindo algo na tela. Então, o que o miau vai fazer? Eu vou ter que simplesmente colocar um printf, citar entre aspas, miau barra invertida n. E agora, assim como no scratch, Agora posso chamar uma nova função chamada miau. E aqui é onde também, se você realmente não gosta das chaves, tecnicamente falando, você pode se livrar deles quando há apenas uma linha de código dentro do seu loop. Mas novamente, estilisticamente, eu encorajaria você a preservá-los para deixar super claro para si mesmo e para outros o que está acontecendo. Vou salvar isso, make miau. Opa. Muito bem. O que eu fiz? Algo estúpido. Sim. Então zero não pertence lá. Eu vou corrigir os parênteses. Então, vou repetir. Make meow. OK, corrigido. Errou meu. Muito bem, ainda está funcionando bem. Mas lembre-se do que eu fiz no Scratch, meio que fora da vista, fora da mente. Apenas para fazer um ponto, vou só destacar aqui e movê-lo para baixo no arquivo. Porque, novamente, agora que o meow existe, é uma abstração. Eu só sei que existe uma função meow. Eu quero ser capaz de usá-lo. Então, vou rolar de volta para cima. Vou rodar make meow novamente. E agora, apenas movendo essa função, eu criei todas essas linhas de erros. E vejamos o primeiro. Novamente, a regra de ouro aqui. É um pouco pequena, mas diz C em negrito, que é o nome do arquivo onde o bug está. 5 é o número da linha. E 20 é o caractere. Portanto, o número da linha é suficiente por si só. Vejamos. Isso é o que acontece quando eu rolo para cima longe demais. Desculpa. Este é o erro que estamos olhando agora, linha 7. Eu estava olhando para a mensagem de erro antiga de antes de corrigir o zero mial.c linha 7. muito bem muito bem aparentemente você não sabe o que é a função mial a declaração implícita de mial é uma função inválida em C bem o que isso significa declaração de função significa a criação de uma função tipo eu estou declarando que mial existe mas eu aparentemente não o defini C99 é a versão do C do ano de 1999 que geralmente usamos aqui é uma das versões mais recentes então por que isso acontece você pode inferir do simples fato de que eu acabei de mover o miau para o fundo do arquivo, que estava tudo bem no scratch, mas agora é ruim, por que isso? Sim, ser é antigo, ele lê seu código de cima para baixo. E se ele não sabe o que é o miau quando você tenta usá-lo pela primeira vez, ele apenas surta e imprime essas mensagens de erro. Então, a solução é simplesmente não fazer isso. Apenas deixá-lo onde estava. Mas você pode imaginar isso ficando um pouco chato com o tempo. Mesmo porque o main é, pelo nome, a parte principal do seu programa. E honestamente, seria bom se o main estivesse sempre no topo do seu código, porque se você quiser entender o que o um arquivo está fazendo, faz sentido apenas lê-lo de cima para baixo. Bem, há uma solução para isso. Você pode colocar funções em ordens diferentes com o main na parte superior. Desde que você, e esta é talvez a única vez que copiar e colar é apropriado, desde que você deixe uma dica para o compilador na parte superior do seu arquivo. Que literalmente repete o valor de retorno, o nome e os argumentos para essa função, ponto e vírgula. Isso é, por assim dizer, declarar sua função. E a verdadeira maneira elegante de dizer que esse é um protótipo. E como, como essa coisa vai ser? O ponto e vírgula significa que eu não vou lidar com isso ainda. Vou realmente definir a função e implementá-la aqui embaixo. Este é um tipo de detalhe estúpido. Linguagens mais recentes se livram dessa necessidade. Você pode colocar suas funções em qualquer ordem. Mas, novamente, se você pensar apenas sobre conceitos básicos de linguagens de programação como esta aqui, e como você observou, ele deve estar apenas lendo seu código de cima para baixo. Chato, sim, mas aí está a explicação. Então, vou dar um make miau mais uma vez. miau, ainda funcionando ok. Eu vou fazer um aprimoramento final para este programa de meados aqui. Vou agora dizer algo mais. Vou dizer. Muito bem, não seria bom se a minha função miau pudesse fazer algo por mim algumas vezes? Então, suponha que eu queira fazer isso. Esta função miau no momento vai mear três vezes. Mas suponha que eu queira mear N vezes, onde N é apenas algum número fornecido pelo usuário. Bem, assim como no Scratch, as funções personalizadas podem receber entradas. Eu só estou dizendo void. Mas se eu mudar isso para int N, dizendo assim ao compilador, ei, miau ainda não retorna algo, mas leva algo como entrada. É preciso um inteiro, e eu quero chamá-lo de N. Portanto, essa é outra maneira de declarar uma variável, mas uma maneira de declarar uma variável que é entregue, como uma entrada, para a função. Então, agora, se eu for no main aqui, agora eu posso realmente fazer algo muito legal, assim como no Scratch, que é isso. Se eu agora olhar para este código, vou aumentar aqui, agora o meu programa main é realmente bem escrito no sentido de que ele apenas diz o que faz, mear três vezes. Isso funciona, no entanto, porque eu defini miado como agora tomando uma entrada, um inteiro chamado n, e depois usando n no meu agora familiar loop for. Você pode ter pego meu único erro. Eu também tenho que me lembrar aqui em cima para fazer essa mudança também. Novamente, essa é uma das únicas redundâncias, ou copiar e colar, que é razoável. Mas lá, agora tem uma versão melhor. Então, vou reciclutar isso. make meow ponto .barra meow. Aí está. Então, novamente, nenhuma mudança na correção, mas agora, novamente, estamos meio que modularizando nosso código. E o que você poderia fazer agora? Isso é apenas uma provocação sobre um recurso no futuro? Esses arquivos de cabeçalho sobre os quais falamos anteriormente, essas bibliotecas, esse é o tipo de modularização que estamos falando. Nós, a equipe, escrevemos uma função chamada getString, getInt e assim por diante, colocamos em um arquivo chamado CS50 e colocamos aquelas pequenas migalhas de pão, especialmente essas coisas chamadas protótipos, no CS50.h. De modo que quando todos vocês, como aspirantes a programadores, incluem CS50.h, vocês estão meio que secretamente dizendo ao compilador no topo do seu código qual é o menu de funções disponíveis. Por quê? Porque no CS50 há linhas como essas. Obviamente não para miau, mas para getString, getInt e assim por diante. E stdio.h tem as mesmas linhas de código para coisas como printf. Então, isso é tudo o que está acontecendo lá. É apenas uma maneira de dizer ao computador com antecedência quais funções esperar. Muito bem. Alguma dúvida então sobre esses aqui? Correto. Então, se você não se importa, eu quero continuar a acenar com a mão para este detalhe por hoje. De fato, int-main void é um pouco estranho. Porque qual seria o domínio de entrada? Ainda não temos nenhum mecanismo para fornecer informações. E o que significa para o main devolver alguma coisa? Tipo, para quem ele está retornando? Isso fica para outro dia, tá bom? Eles vão entrar em jogo, mas por enquanto, hoje é apenas algo que você deve saber por cima: que é necessário copiar e colar para iniciar programas. Assim, miau é uma função que leva uma entrada o um número de vezes para mear, mas na verdade não tinha esse valor de retorno daí o void.